Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Olá, tudo bem? Bom dia. Bom dia. Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Poderia melhorar a temperatura, motorista. Alô. Tá muito frio. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem?
que alguém te explique. Olá. Oi, tudo bem? Olá.
Tartaruga. Está muito atrasado, motorista. Não viu sua tabela?
está com algo na bunda. Esse motorista é mais lento que tartaruga. Quanto atrasa o motorista, deveria ir mais rápido.